Talvez você conheça o mel, o pó, própolis, o pólen, as geleias e outros produtos derivados das abelhas como uma forma de tratamento alternativo para a saúde. Mas você conhece a chamada apiterapia? Dentro desse sistema terapêutico, existe um procedimento que se mostra eficaz na melhoria de algumas doenças, o veneno das abelhas, olha só. O uso da apiterapia com as picadas de abelhas vivas, também conhecido por apitoxina, não é de hoje. Estudos mostram que esse tipo de tratamento para a saúde humana começou no Egito Antigo. Publicações em livros confirmam a existência, inclusive de receitas, escritas em hieróglifos relacionadas à apiterapia, que eram usadas, por exemplo, para problemas no estômago. Hoje, vamos conhecer esse tipo de técnica, utilizada pelo Luiz Pereira da Silva, conhecido como Tim das Abelhas. Fui fazer parte de um pelotão antiguerrilha. E num treinamento desse, que tinha que saltar do helicóptero, eu fraturei 3 vértebras, um caco da vértebra entrou dentro da medula e algumas costelas. Então eu não podia fazer cirurgia na época e eu fiquei muito mal. Até que eu recebi a ajuda de um médico que era amigo dos meus pais e falou, não pode mexer aí, porque tem um caco da vértebra dentro da medula. Se mexer, acabou a possibilidade de qualquer melhora aí. Como você já mexe com abelha, eu tirava muito mel, né? E a gente gostava de presentear as pessoas com favo. Aí ele falou, olha, eu li alguma coisa sobre aplicação de abelha. Você podia buscar, conhecer isso aí e tentar. Eu fiz e foi melhorando, sabe? Fui melhorando, melhorando, melhorando muito. Em 6 meses eu sentia já que a dormência das pernas estava desaparecendo, que eu podia ficar em pé um tempo melhor, podia tomar banho sozinho. Como todo tratamento, para dar certo, é necessário muito estudo. Os livros empilhados na casa do Tim demonstram que o conhecimento foi realmente adquirido por meio dessa forma, a leitura. Estudar foi um dos principais motivos para que o Tim das Abelhas se tornasse conhecido tanto no Brasil como em outros países também. Nós conseguimos descobrir que em época de primavera, verão e inverno, o veneno ele é diferente, ele tem conotações e composições diferentes, dosagens diferentes. Nós conseguimos equilibrar e dosar para várias pessoas, para vários tipos de doenças, uma quantidade X de ferrões, um tempo que fica injetando. Ao longo dos anos, o Tim foi passando os ensinamentos para o filho, o Albert, que atualmente é quem faz as aplicações dos ferrões das abelhas nos pacientes que vêm até aqui buscar tratamento. O procedimento consiste em colocar as abelhas vivas nas regiões do corpo em que o paciente precisa ser tratado. Elas picam propositadamente a pessoa, de forma controlada, liberando veneno para obter efeitos analgésicos, anti-inflamatórios, estimulantes do sistema imunológico, entre outros propósitos. A prática é realizada na própria casa do Tim, onde ele cria as abelhas no quintal da residência. Primeiro, é necessário escolher os insetos no criadouro. Depois, essas abelhas são colocadas em meio a fumaças para acalmá-las. A partir daí, elas já podem ser usadas nos pacientes. A terapia é recomendada para artrite, artrose, tendinite, problema de coluna, cervical, lombar, problema no nervo ciático, problema no joelho, ligamento. A gente faz também para ansiedade, depressão, sistema hormonal a gente faz também. Então, sim, ela abrange bastante, bastante patologia. Não é para tudo, nem para todos. Mas a gente consegue abranger uma área bem, bem grande. O Manuel veio pela primeira vez à casa do Tim para conhecer o tratamento. Por sentir dores na região do tornozelo, ele foi orientado a procurar a apiterapia. Eu estou com um esporão, cerca de uns 3 para 4 meses apareceu, e eu procurei diversos tratamentos.
E eu não obtive o resultado desejado, né, que é parar a dor e eu poder voltar a fazer atividade física. Aí eu tomei conhecimento através de uns amigos sobre esse tratamento, né, e decidi vir hoje fazer esse tratamento aqui e ver se consigo melhorar esse problema no pé. O senhor Domingos, por outro lado, já trata os problemas de saúde com as picadas de abelhas faz tempo. Eu tive um problema no joelho que eu perdi o ligamento anterior e o menisco. E na época o médico me falou que não ia fazer a operação, porque ia ser muito cansativo para mim, eu ia ficar uns 6 meses com gesso, né? Ia ficar muito difícil. Aí fez um tratamento, mas mesmo assim eu não fiquei satisfeito, que ainda sentia alguma coisa. Aí me falaram do Tim, que fazia aplicação de abelhas. Aí eu vim aqui. Aí ele fez a aplicação aqui no joelho, mas melhorou muito. E hoje, atualmente, ainda me arrisco a jogar uma bolinha. Assim como o senhor Domingos, a dona Maria Luísa é adepta à apiterapia há alguns anos, quando ela descobriu um câncer no útero. Eu procurei a doutora Sônia e ela me deu aquela notícia que ninguém quer ouvir. Tá? E foi muito difícil, muito. Só que eu cheguei aqui, eu não poderia tomar, eu estava muito recente da operação. Aí depois de uns 6 meses, aí ele começou a fazer as aplicações. E dessas aplicações eu estou aqui, gente, sabe? Assim, nossa, é muito emocionante, porque você tem uma notícia que você vai morrer, e de repente você está aqui há 8 anos, completo agora. Vida normal, tudo normal, sabe? A busca pelo tratamento com as abelhas já somou pelo menos 2.000 por semana. O que o Tim espera deste trabalho, realizado por meio da filantropia, é que ele se expanda e seja cada vez mais reconhecido. Eu gostaria que muitas, muitas e muitas pessoas estudasse a apiterapia e aplicasse, usasse, ele ia ganhar dinheiro também para sobreviver e tal, e dar qualidade de vida para os outros. E não é só isso, né? Não é só o câncer, é ossos, é tudo que você pode imaginar, esse bichinho mexe com a gente. Interessante esse tratamento alternativo, eu não conhecia realmente esses efeitos. E como a gente viu, envolve muitos estudos, então eu acho que isso também é importante a gente reforçar aqui.